chegar aqui na Clínica Estética Vivens e, claro, a gente falar de beleza, tudo aquilo que deixa a gente mais bonita. Vocês sabiam que existem uns 4 tipos de massagens? E é sobre isso que a gente vai falar com a Mônica hoje, sobre essas massagens, não é, Mônica? A gente, que é leigo, confunde tudo, acha que é só uma coisa. Pois é, eu achei bem interessante trazer esse assunto, porque várias pessoas chegam em mim e falam: ah, eu fiz uma drenagem, eu fiquei toda dolorida, eu amei. Não, drenagem não dói, não pode deixar dolorido, porque se tu passar... Se dói, tá alguma coisa errada. É, tu tá passando do ponto de onde fazer massagem, todas as massagens têm uma técnica específica. Claro, me diz uma coisa, quais são os 4 tipos de massagem que existem? A relaxante? A relaxante, tá. Uhum. A massagem relaxante, ela, o nome já diz. A pessoa chega aqui pra relaxar. Ela é diferente de uma quiropraxia, claro. Ela não trata dores. A gente consegue, começa pelos pés, faz uma reflexologia, consegue deixar a pessoa mais calma, vai aliviando o cansaço das pernas, chega, desmancha contraturas, mas não, a gente não faz o alinhamento da coluna, não tem... Quantas vezes por semana é relaxante, Mônica? Tudo depende do nível de estresse da pessoa. Sim. E depende, a massagem assim, ó, ela é indicada todos os dias. Se tu tiver disponibilidade de fazer, tu pode fazer massagem todos os dias sem problema nenhum. Tudo depende da quantidade de estresse da pessoa, do trabalho que ela tenha. Geralmente trabalhos mais estressantes, a pessoa precisa fugir um pouco. Agora que o ideal seria todos os dias, seria. Sim, é outra qualidade de vida. Sim, porque ali tu relaxa toda a musculatura, sim, não é? Relaxa, a gente coloca uma vela acesa, uma luz. Vocês colorido. Têm uma técnica toda especial, não é, amor? Sim, é, todas as massagens têm uma técnica específica, então o profissional tem que ser capacitado, claro. Precisa saber exatamente o que fazer em cada caso. E os pontos que tem que tocar, isso, não é? É? Bom, além da massagem relaxante, qual seria o Temos motivo? A drenagem linfática também, que eu já expliquei em outro programa. A drenagem, ela drena os líquidos. Sim. Então ela ajuda a desintoxicar o organismo, ajuda a desinchar pessoas que têm muita retenção líquida, pessoas que tiram a meia, fica com a marquinha. Então essas pessoas é indicada a drenagem. A drenagem, ela é uma massagem super suave. Ela chega a ser mais suave que a relaxante. Então ela não é pra dar dor. Não. Deu dor, não, a pessoa não sabe fazer. Não, é, tá fazendo errado. Então a drenagem linfática, ela é indicada também para pós-operatório, para gestantes, por essa pessoa que tem um distúrbio hormonal, então claro. Ela é muito indicada para esses tipos de casos. Bom, quando uma gestante pode fazer, qualquer um pode fazer. É, né? Então ela é super suave, não tem drenagem linfática forte. Tá. Tem a massagem modeladora, que então é uma massagem um pouco mais agressiva. Essa dói? Não dói. É, pessoas são... A gente consegue dosar a intensidade, tá. Então quando a pessoa começa a fazer a massagem modeladora, ela sente um pouquinho, mas é uma dor, não chega a ser uma dor. Sim. É, tu sente a pressão que a pessoa tá fazendo em ti. É uma massagem que mobiliza o tecido, ela ajuda na quebra da gordura, tá. Então por isso modeladora. A longo prazo a gente consegue modelar a cintura, sim, consegue modelar as coxas, os glúteos, colocar ali mais pra cima, então a gente consegue fazer, modelar o corpo da paciente. Tá. Então essa é um pouco mais forte das outras massagens. Tem a massagem ativadora, que ela é a massagem pra celulite. Então a gente faz geralmente na região posterior. Tá. Temos auxílio de alguns equipamentos. É... Me diz uma coisa, fazendo essa massagem, combinada com os tratamentos que vocês oferecem, isso é o ideal. Daí o resultado é maravilhoso. Geralmente, né? Quando a gente começa um protocolo, que a gente sempre com o cliente olha qual é o resultado que tu espera, a gente indica tratamentos combinados, que a gente chama. Então a pessoa faz a drenagem ou faz um tratamento para celulite aliado com a massagem. Tá. E o ideal também é depois do tratamento a pessoa continuar com a massagem, claro. Porque consegue manter os resultados. Bom, isso, e eu acho que é super importante a gente salientar, não é, Mônica? Eu gosto muito de falar que existem pessoas por aí que saem fazendo inadvertidamente, não é? Massagens, procedimentos, e é super importante nós termos uma pessoa especializada que sabe os pontos que tem que tocar, não é? A intensidade por também. Por mais é. Que a massagem não seja vista como um tratamento que tenha riscos,
ela pode causar lesões claro. Para a pessoa. Então é muito importante a pessoa ter uma qualificação, saber realmente o que está fazendo, porque a gente tem toda uma avaliação antes de fazer claro. A massagem, casos de trombose, então a gente tem que saber o que está fazendo. É isso aí, gente. Esse foi o recado hoje da Vivens Clínica Estética, que fica aqui na Plínio Brasil Milano, número 126, com estacionamento. A gente quer todo mundo aqui se cuidando, porque já estamos na contagem regressiva para o verão, parece mentira. É, não é, Mônica? Verdade. Obrigada por hoje, Mônica. Semana que vem, mais Vivens.